Aí chega. Pra mim. É. Ai. Pra cá. Aham. Aí, lá. Aham. Ok. Calma, até agora. Agora, mira. Essa. Aí, não passa nada. Aí, isto. Aí, pra cá. Peraí que tem que estar aqui. Aí, agora pra cá. Aí. Tira. Vai ser Tate e Marco. Aí, gente. Aí. Bem, não. Aqui em Deus. Subclava. E agora aí, aqui. Com a outra por aqui. Aí, aí. E agora é daqui e agora. Ajuste.